Ó Deus, as nações invadiram a tua herança, profanaram o teu santo templo e deixaram a tua cidade em ruínas. O que era sagrado foi pisado, e o que era teu, Senhor, foi tratado com desprezo. O teu povo sofre, e os teus servos choram. O sangue dos justos foi derramado, e a terra geme sob o peso da injustiça. As vozes que antes te louvavam agora pedem socorro. E eu clamo: até quando, Senhor? Mostra a tua compaixão, ó Deus da justiça. Não recordes os pecados de nossos antepassados, mas olha para nós com misericórdia e perdão. Apressa-te em nos socorrer, porque estamos enfraquecidos e o coração desfalece. Ajuda-nos, ó Deus da nossa salvação, pela glória do teu nome. Livra-nos e perdoa os nossos pecados, para que as nações saibam que tu és o Senhor. Porque diriam os inimigos: onde está o seu Deus? Mostra o teu poder diante deles, e faz resplandecer a tua justiça sobre a terra. O gemido dos prisioneiros chega até ti, ouve o clamor dos que sofrem. Recompensa 7 vezes o mal que os inimigos fizeram, mas tem compaixão dos teus filhos, porque somos teu rebanho, e ovelhas do teu pasto. Nós te louvaremos para sempre. De geração em geração, contaremos os teus feitos, porque mesmo em meio às ruínas, tu és o Deus que restaura, o Deus que transforma pranto em esperança. Ó Deus, as nações invadiram a tua herança, profanaram o teu santo templo, e deixaram a tua cidade em ruínas. O que era sagrado foi pisado, e o que era teu, Senhor, foi tratado com desprezo. O teu povo sofre, e os teus servos choram. O sangue dos justos foi derramado, e a terra geme sob o peso da injustiça. As vozes que antes te louvavam agora pedem socorro. E eu clamo: até quando, Senhor? Mostra a tua compaixão, ó Deus da justiça. Não recordes os pecados de nossos antepassados, mas olha para nós com misericórdia e perdão. Apressa-te em nos socorrer, porque estamos enfraquecidos e o coração desfalece. Ajuda-nos, ó Deus da nossa salvação, pela glória do teu nome. Livra-nos e perdoa os nossos pecados, para que as nações saibam que tu és o Senhor. Porque diriam os inimigos: onde está o seu Deus? Mostra o teu poder diante deles, e faz resplandecer a tua justiça sobre a terra. O gemido dos prisioneiros chega até ti, ouve o clamor dos que sofrem. Recompensa 7 vezes o mal que os inimigos fizeram, mas tem compaixão dos teus filhos, porque somos teu rebanho, e ovelhas do teu pasto. Nós te louvaremos para sempre. De geração em geração, contaremos os teus feitos, porque mesmo em meio às ruínas, tu és o Deus que restaura, o Deus que transforma pranto em esperança. Ó Deus, as nações invadiram a tua herança, profanaram o teu santo templo, e deixaram a tua cidade em ruínas. O que era sagrado foi pisado, e o que era teu, Senhor, foi tratado com desprezo. O teu povo sofre, e os teus servos choram. O sangue dos justos foi derramado, e a terra geme sob o peso da injustiça. As vozes que antes te louvavam agora pedem socorro. E eu clamo: até quando, Senhor? Mostra a tua compaixão, ó Deus da justiça. Não recordes os pecados de nossos antepassados, mas olha para nós com misericórdia e perdão. Apressa-te em nos socorrer, porque estamos enfraquecidos e o coração desfalece. Ajuda-nos, ó Deus da nossa salvação, pela glória do teu nome. Livra-nos e perdoa os nossos pecados, para que as nações saibam que tu és o Senhor. Porque diriam os inimigos: onde está o seu Deus? Mostra o teu poder diante deles, e faz resplandecer a tua justiça sobre a terra. O gemido dos prisioneiros chega até ti, ouve o clamor dos que sofrem. Recompensa 7 vezes o mal que os inimigos fizeram, mas tem compaixão dos teus filhos, porque somos teu rebanho, e ovelhas do teu pasto. Nós te louvaremos para sempre. De geração em geração, contaremos os teus feitos, porque mesmo em meio às ruínas, tu és o Deus que restaura, o Deus que transforma pranto em esperança. Ó Deus, as nações invadiram a tua herança, profanaram o teu santo templo, e deixaram a tua cidade em ruínas. O que era sagrado foi pisado, e o que era teu, Senhor, foi tratado com desprezo. O teu povo sofre, e os teus servos choram. O sangue dos justos foi derramado, e a terra geme sob o peso da injustiça. As vozes que antes te louvavam agora pedem socorro. E eu clamo: até quando, Senhor? Mostra a tua compaixão, ó Deus da justiça. Não recordes os pecados de nossos antepassados, mas olha para nós com misericórdia e perdão. Apressa-te em nos socorrer, porque estamos enfraquecidos e o coração desfalece. Ajuda-nos, ó Deus da nossa salvação, pela glória do teu nome. Livra-nos e perdoa os nossos pecados, para que as nações saibam que tu és o Senhor. Porque diriam os inimigos: onde está o seu Deus? Mostra o teu poder diante deles, e faz resplandecer a tua justiça sobre a terra. O gemido dos prisioneiros chega até ti, ouve o clamor dos que sofrem. Recompensa 7 vezes o mal que os inimigos fizeram, mas tem compaixão dos teus filhos, porque somos teu rebanho, e ovelhas do teu pasto. Nós te louvaremos para sempre.
De geração em geração, contaremos os teus feitos, porque mesmo em meio às ruínas, tu és o Deus que restaura, o Deus que transforma pranto em esperança. Ó Deus, as nações invadiram a tua herança, profanaram o teu santo templo, e deixaram a tua cidade em ruínas. O que era sagrado foi pisado, e o que era teu, Senhor, foi tratado com desprezo. O teu povo sofre, e os teus servos choram. O sangue dos justos foi derramado, e a terra geme sob o peso da injustiça. As vozes que antes te louvavam agora pedem socorro. E eu clamo: até quando, Senhor? Mostra a tua compaixão, ó Deus da justiça. Não recordes os pecados de nossos antepassados, mas olha para nós com misericórdia e perdão. Apressa-te em nos socorrer, porque estamos enfraquecidos e o coração desfalece. Ajuda-nos, ó Deus da nossa salvação, pela glória do teu nome. Livra-nos e perdoa os nossos pecados, para que as nações saibam que tu és o Senhor. Porque diriam os inimigos: onde está o seu Deus? Mostra o teu poder diante deles, e faz resplandecer a tua justiça sobre a terra. O gemido dos prisioneiros chega até ti, ouve o clamor dos que sofrem. Recompensa 7 vezes o mal que os inimigos fizeram, mas tem compaixão dos teus filhos, porque somos teu rebanho, e ovelhas do teu pasto. Nós te louvaremos para sempre. De geração em geração, contaremos os teus feitos, porque mesmo em meio às ruínas, tu és o Deus que restaura, o Deus que transforma pranto em esperança. Ó Deus, as nações invadiram a tua herança, profanaram o teu santo templo, e deixaram a tua cidade em ruínas. O que era sagrado foi pisado, e o que era teu, Senhor, foi tratado com desprezo. O teu povo sofre, e os teus servos choram. O sangue dos justos foi derramado, e a terra geme sob o peso da injustiça. As vozes que antes te louvavam agora pedem socorro. E eu clamo: até quando, Senhor? Mostra a tua compaixão, ó Deus da justiça. Não recordes os pecados de nossos antepassados, mas olha para nós com misericórdia e perdão. Apressa-te em nos socorrer, porque estamos enfraquecidos e o coração desfalece. Ajuda-nos, ó Deus da nossa salvação, pela glória do teu nome. Livra-nos e perdoa os nossos pecados, para que as nações saibam que tu és o Senhor. Porque diriam os inimigos: onde está o seu Deus? Mostra o teu poder diante deles, e faz resplandecer a tua justiça sobre a terra. O gemido dos prisioneiros chega até ti, ouve o clamor dos que sofrem. Recompensa 7 vezes o mal que os inimigos fizeram, mas tem compaixão dos teus filhos, porque somos teu rebanho, e ovelhas do teu pasto. Nós te louvaremos para sempre. De geração em geração, contaremos os teus feitos, porque mesmo em meio às ruínas, tu és o Deus que restaura, o Deus que transforma pranto em esperança. Ó Deus, as nações invadiram a tua herança, profanaram o teu santo templo, e deixaram a tua cidade em ruínas. O que era sagrado foi pisado, e o que era teu, Senhor, foi tratado com desprezo. O teu povo sofre, e os teus servos choram. O sangue dos justos foi derramado, e a terra geme sob o peso da injustiça. As vozes que antes te louvavam agora pedem socorro. E eu clamo: até quando, Senhor? Mostra a tua compaixão, ó Deus da justiça. Não recordes os pecados de nossos antepassados, mas olha para nós com misericórdia e perdão. Apressa-te em nos socorrer, porque estamos enfraquecidos e o coração desfalece. Ajuda-nos, ó Deus da nossa salvação, pela glória do teu nome. Livra-nos e perdoa os nossos pecados, para que as nações saibam que tu és o Senhor. Porque diriam os inimigos: onde está o seu Deus? Mostra o teu poder diante deles, e faz resplandecer a tua justiça sobre a terra. O gemido dos prisioneiros chega até ti, ouve o clamor dos que sofrem. Recompensa 7 vezes o mal que os inimigos fizeram, mas tem compaixão dos teus filhos, porque somos teu rebanho, e ovelhas do teu pasto. Nós te louvaremos para sempre. De geração em geração, contaremos os teus feitos, porque mesmo em meio às ruínas, tu és o Deus que restaura, o Deus que transforma pranto em esperança. Ó Deus, as nações invadiram a tua herança, profanaram o teu santo templo, e deixaram a tua cidade em ruínas. O que era sagrado foi pisado, e o que era teu, Senhor, foi tratado com desprezo. O teu povo sofre, e os teus servos choram. O sangue dos justos foi derramado, e a terra geme sob o peso da injustiça. As vozes que antes te louvavam agora pedem socorro. E eu clamo: até quando, Senhor? Mostra a tua compaixão, ó Deus da justiça. Não recordes os pecados de nossos antepassados, mas olha para nós com misericórdia e perdão. Apressa-te em nos socorrer, porque estamos enfraquecidos e o coração desfalece. Ajuda-nos, ó Deus da nossa salvação, pela glória do teu nome. Livra-nos e perdoa os nossos pecados, para que as nações saibam que tu és o Senhor. Porque diriam os inimigos: onde está o seu Deus? Mostra o teu poder diante deles, e faz resplandecer a tua justiça sobre a terra. O gemido dos prisioneiros chega até ti, ouve o clamor dos que sofrem. Recompensa 7 vezes o mal que os inimigos fizeram,
mas tem compaixão dos teus filhos, porque somos teu rebanho, e ovelhas do teu pasto. Nós te louvaremos para sempre. De geração em geração, contaremos os teus feitos, porque mesmo em meio às ruínas, tu és o Deus que restaura, o Deus que transforma pranto em esperança. Ó Deus, as nações invadiram a tua herança, profanaram o teu santo templo, e deixaram a tua cidade em ruínas. O que era sagrado foi pisado, e o que era teu, Senhor, foi tratado com desprezo. O teu povo sofre, e os teus servos choram. O sangue dos justos foi derramado, e a terra geme sob o peso da injustiça. As vozes que antes te louvavam agora pedem socorro. E eu clamo: até quando, Senhor? Mostra a tua compaixão, ó Deus da justiça. Não recordes os pecados de nossos antepassados, mas olha para nós com misericórdia e perdão. Apressa-te em nos socorrer, porque estamos enfraquecidos, e o coração desfalece. Ajuda-nos, ó Deus da nossa salvação, pela glória do teu nome. Livra-nos e perdoa os nossos pecados, para que as nações saibam que tu és o Senhor. Porque diriam os inimigos: onde está o seu Deus? Mostra o teu poder diante deles, e faz resplandecer a tua justiça sobre a terra. O gemido dos prisioneiros chega até ti, ouve o clamor dos que sofrem. Recompensa 7 vezes o mal que os inimigos fizeram, mas tem compaixão dos teus filhos, porque somos teu rebanho, e ovelhas do teu pasto. Nós te louvaremos para sempre. De geração em geração, contaremos os teus feitos, porque mesmo em meio às ruínas, tu és o Deus que restaura, o Deus que transforma pranto em esperança. Ó Deus, as nações invadiram a tua herança, profanaram o teu santo templo, e deixaram a tua cidade em ruínas. O que era sagrado foi pisado, e o que era teu, Senhor, foi tratado com desprezo. O teu povo sofre, e os teus servos choram. O sangue dos justos foi derramado, e a terra geme sob o peso da injustiça. As vozes que antes te louvavam agora pedem socorro. E eu clamo: até quando, Senhor? Mostra a tua compaixão, ó Deus da justiça. Não recordes os pecados de nossos antepassados, mas olha para nós com misericórdia e perdão. Apressa-te em nos socorrer, porque estamos enfraquecidos, e o coração desfalece. Ajuda-nos, ó Deus da nossa salvação, pela glória do teu nome. Livra-nos e perdoa os nossos pecados, para que as nações saibam que tu és o Senhor. Porque diriam os inimigos: onde está o seu Deus? Mostra o teu poder diante deles, e faz resplandecer a tua justiça sobre a terra. O gemido dos prisioneiros chega até ti, ouve o clamor dos que sofrem. Recompensa 7 vezes o mal que os inimigos fizeram, mas tem compaixão dos teus filhos, porque somos teu rebanho, e ovelhas do teu pasto. Nós te louvaremos para sempre. De geração em geração, contaremos os teus feitos, porque mesmo em meio às ruínas, tu és o Deus que restaura, o Deus que transforma pranto em esperança. Ó Deus, as nações invadiram a tua herança, profanaram o teu santo templo, e deixaram a tua cidade em ruínas. O que era sagrado foi pisado, e o que era teu, Senhor, foi tratado com desprezo. O teu povo sofre, e os teus servos choram. O sangue dos justos foi derramado, e a terra geme sob o peso da injustiça. As vozes que antes te louvavam agora pedem socorro. E eu clamo: até quando, Senhor? Mostra a tua compaixão, ó Deus da justiça. Não recordes os pecados de nossos antepassados, mas olha para nós com misericórdia e perdão. Apressa-te em nos socorrer, porque estamos enfraquecidos, e o coração desfalece. Ajuda-nos, ó Deus da nossa salvação, pela glória do teu nome. Livra-nos e perdoa os nossos pecados, para que as nações saibam que tu és o Senhor. Porque diriam os inimigos: onde está o seu Deus? Mostra o teu poder diante deles, e faz resplandecer a tua justiça sobre a terra. O gemido dos prisioneiros chega até ti, ouve o clamor dos que sofrem. Recompensa 7 vezes o mal que os inimigos fizeram, mas tem compaixão dos teus filhos, porque somos teu rebanho, e ovelhas do teu pasto. Nós te louvaremos para sempre. De geração em geração, contaremos os teus feitos, porque mesmo em meio às ruínas, tu és o Deus que restaura, o Deus que transforma pranto em esperança. Ó Deus, as nações invadiram a tua herança, profanaram o teu santo templo, e deixaram a tua cidade em ruínas. O que era sagrado foi pisado, e o que era teu, Senhor, foi tratado com desprezo. O teu povo sofre, e os teus servos choram. O sangue dos justos foi derramado, e a terra geme sob o peso da injustiça. As vozes que antes te louvavam agora pedem socorro. E eu clamo: até quando, Senhor? Mostra a tua compaixão, ó Deus da justiça. Não recordes os pecados de nossos antepassados, mas olha para nós com misericórdia e perdão. Apressa-te em nos socorrer, porque estamos enfraquecidos, e o coração desfalece. Ajuda-nos, ó Deus da nossa salvação, pela glória do teu nome. Livra-nos e perdoa os nossos pecados, para que as nações saibam que tu és o Senhor. Porque diriam os inimigos: onde está o seu Deus? Mostra o teu poder diante deles, e faz resplandecer a tua justiça sobre a terra.
O gemido dos prisioneiros chega até ti, ouve o clamor dos que sofrem. Recompensa 7 vezes o mal que os inimigos fizeram, mas tem compaixão dos teus filhos, porque somos teu rebanho, e ovelhas do teu pasto. Nós te louvaremos para sempre. De geração em geração, contaremos os teus feitos, porque mesmo em meio às ruínas, tu és o Deus que restaura, o Deus que transforma pranto em esperança. Ó Deus, as nações invadiram a tua herança, profanaram o teu santo templo, e deixaram a tua cidade em ruínas. O que era sagrado foi pisado, e o que era teu, Senhor, foi tratado com desprezo. O teu povo sofre, e os teus servos choram. O sangue dos justos foi derramado, e a terra geme sob o peso da injustiça. As vozes que antes te louvavam agora pedem socorro. E eu clamo: até quando, Senhor? Mostra a tua compaixão, ó Deus da justiça. Não recordes os pecados de nossos antepassados, mas olha para nós com misericórdia e perdão. Apressa-te em nos socorrer, porque estamos enfraquecidos e o coração desfalece. Ajuda-nos, ó Deus da nossa salvação, pela glória do teu nome. Livra-nos e perdoa os nossos pecados, para que as nações saibam que tu és o Senhor. Porque diriam os inimigos: onde está o seu Deus? Mostra o teu poder diante deles, e faz resplandecer a tua justiça sobre a terra. O gemido dos prisioneiros chega até ti, ouve o clamor dos que sofrem. Recompensa 7 vezes o mal que os inimigos fizeram, mas tem compaixão dos teus filhos, porque somos teu rebanho, e ovelhas do teu pasto. Nós te louvaremos para sempre. De geração em geração, contaremos os teus feitos, porque mesmo em meio às ruínas, tu és o Deus que restaura, o Deus que transforma pranto em esperança. Ó Deus, as nações invadiram a tua herança, profanaram o teu santo templo, e deixaram a tua cidade em ruínas. O que era sagrado foi pisado, e o que era teu, Senhor, foi tratado com desprezo. O teu povo sofre, e os teus servos choram. O sangue dos justos foi derramado, e a terra geme sob o peso da injustiça. As vozes que antes te louvavam agora pedem socorro. E eu clamo: até quando, Senhor? Mostra a tua compaixão, ó Deus da justiça. Não recordes os pecados de nossos antepassados, mas olha para nós com misericórdia e perdão. Apressa-te em nos socorrer, porque estamos enfraquecidos e o coração desfalece. Ajuda-nos, ó Deus da nossa salvação, pela glória do teu nome. Livra-nos e perdoa os nossos pecados, para que as nações saibam que tu és o Senhor. Porque diriam os inimigos: onde está o seu Deus? Mostra o teu poder diante deles, e faz resplandecer a tua justiça sobre a terra. O gemido dos prisioneiros chega até ti, ouve o clamor dos que sofrem. Recompensa 7 vezes o mal que os inimigos fizeram, mas tem compaixão dos teus filhos, porque somos teu rebanho, e ovelhas do teu pasto. Nós te louvaremos para sempre. De geração em geração, contaremos os teus feitos, porque mesmo em meio às ruínas, tu és o Deus que restaura, o Deus que transforma pranto em esperança. Ó Deus, as nações invadiram a tua herança, profanaram o teu santo templo, e deixaram a tua cidade em ruínas. O que era sagrado foi pisado, e o que era teu, Senhor, foi tratado com desprezo. O teu povo sofre, e os teus servos choram. O sangue dos justos foi derramado, e a terra geme sob o peso da injustiça. As vozes que antes te louvavam agora pedem socorro. E eu clamo: até quando, Senhor? Mostra a tua compaixão, ó Deus da justiça. Não recordes os pecados de nossos antepassados, mas olha para nós com misericórdia e perdão. Apressa-te em nos socorrer, porque estamos enfraquecidos e o coração desfalece. Ajuda-nos, ó Deus da nossa salvação, pela glória do teu nome. Livra-nos e perdoa os nossos pecados, para que as nações saibam que tu és o Senhor. Porque diriam os inimigos: onde está o seu Deus? Mostra o teu poder diante deles, e faz resplandecer a tua justiça sobre a terra. O gemido dos prisioneiros chega até ti, ouve o clamor dos que sofrem. Recompensa 7 vezes o mal que os inimigos fizeram, mas tem compaixão dos teus filhos, porque somos teu rebanho, e ovelhas do teu pasto. Nós te louvaremos para sempre. De geração em geração, contaremos os teus feitos, porque mesmo em meio às ruínas, tu és o Deus que restaura, o Deus que transforma pranto em esperança. Ó Deus, as nações invadiram a tua herança, profanaram o teu santo templo, e deixaram a tua cidade em ruínas. O que era sagrado foi pisado, e o que era teu, Senhor, foi tratado com desprezo. O teu povo sofre, e os teus servos choram. O sangue dos justos foi derramado, e a terra geme sob o peso da injustiça. As vozes que antes te louvavam agora pedem socorro. E eu clamo: até quando, Senhor? Mostra a tua compaixão, ó Deus da justiça. Não recordes os pecados de nossos antepassados, mas olha para nós com misericórdia e perdão. Apressa-te em nos socorrer, porque estamos enfraquecidos e o coração desfalece. Ajuda-nos, ó Deus da nossa salvação, pela glória do teu nome. Livra-nos e perdoa os nossos pecados, para que as nações saibam que tu és o Senhor.
Porque diriam os inimigos: onde está o seu Deus? Mostra o teu poder diante deles, e faz resplandecer a tua justiça sobre a terra. O gemido dos prisioneiros chega até ti, ouve o clamor dos que sofrem. Recompensa 7 vezes o mal que os inimigos fizeram, mas tem compaixão dos teus filhos, porque somos teu rebanho, e ovelhas do teu pasto. Nós te louvaremos para sempre. De geração em geração, contaremos os teus feitos, porque mesmo em meio às ruínas, tu és o Deus que restaura, o Deus que transforma pranto em esperança. Ó Deus, as nações invadiram a tua herança, profanaram o teu santo templo, e deixaram a tua cidade em ruínas. O que era sagrado foi pisado, e o que era teu, Senhor, foi tratado com desprezo. O teu povo sofre, e os teus servos choram. O sangue dos justos foi derramado, e a terra geme sob o peso da injustiça. As vozes que antes te louvavam agora pedem socorro. E eu clamo: até quando, Senhor? Mostra a tua compaixão, ó Deus da justiça. Não recordes os pecados de nossos antepassados, mas olha para nós com misericórdia e perdão. Apressa-te em nos socorrer, porque estamos enfraquecidos, e o coração desfalece. Ajuda-nos, ó Deus da nossa salvação, pela glória do teu nome. Livra-nos e perdoa os nossos pecados, para que as nações saibam que tu és o Senhor. Porque diriam os inimigos: onde está o seu Deus? Mostra o teu poder diante deles, e faz resplandecer a tua justiça sobre a terra. O gemido dos prisioneiros chega até ti, ouve o clamor dos que sofrem. Recompensa 7 vezes o mal que os inimigos fizeram, mas tem compaixão dos teus filhos, porque somos teu rebanho, e ovelhas do teu pasto. Nós te louvaremos para sempre. De geração em geração, contaremos os teus feitos, porque mesmo em meio às ruínas, tu és o Deus que restaura, o Deus que transforma pranto em esperança. Ó Deus, as nações invadiram a tua herança, profanaram o teu santo templo, e deixaram a tua cidade em ruínas. O que era sagrado foi pisado, e o que era teu, Senhor, foi tratado com desprezo. O teu povo sofre, e os teus servos choram. O sangue dos justos foi derramado, e a terra geme sob o peso da injustiça. As vozes que antes te louvavam agora pedem socorro. E eu clamo: até quando, Senhor? Mostra a tua compaixão, ó Deus da justiça. Não recordes os pecados de nossos antepassados, mas olha para nós com misericórdia e perdão. Apressa-te em nos socorrer, porque estamos enfraquecidos, e o coração desfalece. Ajuda-nos, ó Deus da nossa salvação, pela glória do teu nome. Livra-nos e perdoa os nossos pecados, para que as nações saibam que tu és o Senhor. Porque diriam os inimigos: onde está o seu Deus? Mostra o teu poder diante deles, e faz resplandecer a tua justiça sobre a terra. O gemido dos prisioneiros chega até ti, ouve o clamor dos que sofrem. Recompensa 7 vezes o mal que os inimigos fizeram, mas tem compaixão dos teus filhos, porque somos teu rebanho, e ovelhas do teu pasto. Nós te louvaremos para sempre. De geração em geração, contaremos os teus feitos, porque mesmo em meio às ruínas, tu és o Deus que restaura, o Deus que transforma pranto em esperança. Ó Deus, as nações invadiram a tua herança, profanaram o teu santo templo, e deixaram a tua cidade em ruínas. O que era sagrado foi pisado, e o que era teu, Senhor, foi tratado com desprezo. O teu povo sofre, e os teus servos choram. O sangue dos justos foi derramado, e a terra geme sob o peso da injustiça. As vozes que antes te louvavam agora pedem socorro. E eu clamo: até quando, Senhor? Mostra a tua compaixão, ó Deus da justiça. Não recordes os pecados de nossos antepassados, mas olha para nós com misericórdia e perdão. Apressa-te em nos socorrer, porque estamos enfraquecidos, e o coração desfalece. Ajuda-nos, ó Deus da nossa salvação, pela glória do teu nome. Livra-nos e perdoa os nossos pecados, para que as nações saibam que tu és o Senhor. Porque diriam os inimigos: onde está o seu Deus? Mostra o teu poder diante deles, e faz resplandecer a tua justiça sobre a terra. O gemido dos prisioneiros chega até ti, ouve o clamor dos que sofrem. Recompensa 7 vezes o mal que os inimigos fizeram, mas tem compaixão dos teus filhos, porque somos teu rebanho, e ovelhas do teu pasto. Nós te louvaremos para sempre. De geração em geração, contaremos os teus feitos, porque mesmo em meio às ruínas, tu és o Deus que restaura, o Deus que transforma pranto em esperança. Ó Deus, as nações invadiram a tua herança, profanaram o teu santo templo, e deixaram a tua cidade em ruínas. O que era sagrado foi pisado, e o que era teu, Senhor, foi tratado com desprezo. O teu povo sofre, e os teus servos choram. O sangue dos justos foi derramado, e a terra geme sob o peso da injustiça. As vozes que antes te louvavam agora pedem socorro. E eu clamo: até quando, Senhor? Mostra a tua compaixão, ó Deus da justiça. Não recordes os pecados de nossos antepassados, mas olha para nós com misericórdia e perdão. Apressa-te em nos socorrer,
porque estamos enfraquecidos, e o coração desfalece. Ajuda-nos, ó Deus da nossa salvação, pela glória do teu nome. Livra-nos e perdoa os nossos pecados, para que as nações saibam que tu és o Senhor. Porque diriam os inimigos: onde está o seu Deus? Mostra o teu poder diante deles, e faz resplandecer a tua justiça sobre a terra. O gemido dos prisioneiros chega até ti, ouve o clamor dos que sofrem. Recompensa 7 vezes o mal que os inimigos fizeram, mas tem compaixão dos teus filhos, porque somos teu rebanho, e ovelhas do teu pasto. Nós te louvaremos para sempre. De geração em geração, contaremos os teus feitos, porque mesmo em meio às ruínas, tu és o Deus que restaura, o Deus que transforma pranto em esperança. Ó Deus, as nações invadiram a tua herança, profanaram o teu santo templo, e deixaram a tua cidade em ruínas. O que era sagrado foi pisado, e o que era teu, Senhor, foi tratado com desprezo. O teu povo sofre, e os teus servos choram. O sangue dos justos foi derramado, e a terra geme sob o peso da injustiça. As vozes que antes te louvavam agora pedem socorro. E eu clamo: até quando, Senhor? Mostra a tua compaixão, ó Deus da justiça. Não recordes os pecados de nossos antepassados, mas olha para nós com misericórdia e perdão. Apressa-te em nos socorrer, porque estamos enfraquecidos, e o coração desfalece. Ajuda-nos, ó Deus da nossa salvação, pela glória do teu nome. Livra-nos e perdoa os nossos pecados, para que as nações saibam que tu és o Senhor. Porque diriam os inimigos: onde está o seu Deus? Mostra o teu poder diante deles, e faz resplandecer a tua justiça sobre a terra. O gemido dos prisioneiros chega até ti, ouve o clamor dos que sofrem. Recompensa 7 vezes o mal que os inimigos fizeram, mas tem compaixão dos teus filhos, porque somos teu rebanho, e ovelhas do teu pasto. Nós te louvaremos para sempre. De geração em geração, contaremos os teus feitos, porque mesmo em meio às ruínas, tu és o Deus que restaura, o Deus que transforma pranto em esperança. Ó Deus, as nações invadiram a tua herança, profanaram o teu santo templo, e deixaram a tua cidade em ruínas. O que era sagrado foi pisado, e o que era teu, Senhor, foi tratado com desprezo. O teu povo sofre, e os teus servos choram. O sangue dos justos foi derramado, e a terra geme sob o peso da injustiça. As vozes que antes te louvavam agora pedem socorro. E eu clamo: até quando, Senhor? Mostra a tua compaixão, ó Deus da justiça. Não recordes os pecados de nossos antepassados, mas olha para nós com misericórdia e perdão. Apressa-te em nos socorrer, porque estamos enfraquecidos, e o coração desfalece. Ajuda-nos, ó Deus da nossa salvação, pela glória do teu nome. Livra-nos e perdoa os nossos pecados, para que as nações saibam que tu és o Senhor. Porque diriam os inimigos: onde está o seu Deus? Mostra o teu poder diante deles, e faz resplandecer a tua justiça sobre a terra. O gemido dos prisioneiros chega até ti, ouve o clamor dos que sofrem. Recompensa 7 vezes o mal que os inimigos fizeram, mas tem compaixão dos teus filhos, porque somos teu rebanho, e ovelhas do teu pasto. Nós te louvaremos para sempre. De geração em geração, contaremos os teus feitos, porque mesmo em meio às ruínas, tu és o Deus que restaura, o Deus que transforma pranto em esperança. Ó Deus, as nações invadiram a tua herança, profanaram o teu santo templo, e deixaram a tua cidade em ruínas. O que era sagrado foi pisado, e o que era teu, Senhor, foi tratado com desprezo. O teu povo sofre, e os teus servos choram. O sangue dos justos foi derramado, e a terra geme sob o peso da injustiça. As vozes que antes te louvavam agora pedem socorro. E eu clamo: até quando, Senhor? Mostra a tua compaixão, ó Deus da justiça. Não recordes os pecados de nossos antepassados, mas olha para nós com misericórdia e perdão. Apressa-te em nos socorrer, porque estamos enfraquecidos, e o coração desfalece. Ajuda-nos, ó Deus da nossa salvação, pela glória do teu nome. Livra-nos e perdoa os nossos pecados, para que as nações saibam que tu és o Senhor. Porque diriam os inimigos: onde está o seu Deus? Mostra o teu poder diante deles, e faz resplandecer a tua justiça sobre a terra. O gemido dos prisioneiros chega até ti, ouve o clamor dos que sofrem. Recompensa 7 vezes o mal que os inimigos fizeram, mas tem compaixão dos teus filhos, porque somos teu rebanho, e ovelhas do teu pasto. Nós te louvaremos para sempre. De geração em geração, contaremos os teus feitos, porque mesmo em meio às ruínas, tu és o Deus que restaura, o Deus que transforma pranto em esperança. Ó Deus, as nações invadiram a tua herança, profanaram o teu santo templo, e deixaram a tua cidade em ruínas. O que era sagrado foi pisado, e o que era teu, Senhor, foi tratado com desprezo. O teu povo sofre, e os teus servos choram. O sangue dos justos foi derramado, e a terra geme sob o peso da injustiça. As vozes que antes te louvavam agora pedem socorro. E eu clamo: até quando, Senhor? Mostra a tua compaixão, ó Deus da justiça.
Não recordes os pecados de nossos antepassados, mas olha para nós com misericórdia e perdão. Apressa-te em nos socorrer, porque estamos enfraquecidos e o coração desfalece. Ajuda-nos, ó Deus da nossa salvação, pela glória do teu nome. Livra-nos e perdoa os nossos pecados, para que as nações saibam que tu és o Senhor. Porque diriam os inimigos: onde está o seu Deus? Mostra o teu poder diante deles, e faz resplandecer a tua justiça sobre a terra. O gemido dos prisioneiros chega até ti, ouve o clamor dos que sofrem. Recompensa 7 vezes o mal que os inimigos fizeram, mas tem compaixão dos teus filhos, porque somos teu rebanho, e ovelhas do teu pasto. Nós te louvaremos para sempre. De geração em geração, contaremos os teus feitos, porque mesmo em meio às ruínas, tu és o Deus que restaura, o Deus que transforma pranto em esperança. Ó Deus, as nações invadiram a tua herança, profanaram o teu santo templo, e deixaram a tua cidade em ruínas. O que era sagrado foi pisado, e o que era teu, Senhor, foi tratado com desprezo. O teu povo sofre, e os teus servos choram. O sangue dos justos foi derramado, e a terra geme sob o peso da injustiça. As vozes que antes te louvavam agora pedem socorro. E eu clamo: até quando, Senhor? Mostra a tua compaixão, ó Deus da justiça. Não recordes os pecados de nossos antepassados, mas olha para nós com misericórdia e perdão. Apressa-te em nos socorrer, porque estamos enfraquecidos e o coração desfalece. Ajuda-nos, ó Deus da nossa salvação, pela glória do teu nome. Livra-nos e perdoa os nossos pecados, para que as nações saibam que tu és o Senhor. Porque diriam os inimigos: onde está o seu Deus? Mostra o teu poder diante deles, e faz resplandecer a tua justiça sobre a terra. O gemido dos prisioneiros chega até ti, ouve o clamor dos que sofrem. Recompensa 7 vezes o mal que os inimigos fizeram, mas tem compaixão dos teus filhos, porque somos teu rebanho, e ovelhas do teu pasto. Nós te louvaremos para sempre. De geração em geração, contaremos os teus feitos, porque mesmo em meio às ruínas, tu és o Deus que restaura, o Deus que transforma pranto em esperança. Ó Deus, as nações invadiram a tua herança, profanaram o teu santo templo, e deixaram a tua cidade em ruínas. O que era sagrado foi pisado, e o que era teu, Senhor, foi tratado com desprezo. O teu povo sofre, e os teus servos choram. O sangue dos justos foi derramado, e a terra geme sob o peso da injustiça. As vozes que antes te louvavam agora pedem socorro. E eu clamo: até quando, Senhor? Mostra a tua compaixão, ó Deus da justiça. Não recordes os pecados de nossos antepassados, mas olha para nós com misericórdia e perdão. Apressa-te em nos socorrer, porque estamos enfraquecidos e o coração desfalece. Ajuda-nos, ó Deus da nossa salvação, pela glória do teu nome. Livra-nos e perdoa os nossos pecados, para que as nações saibam que tu és o Senhor. Porque diriam os inimigos: onde está o seu Deus? Mostra o teu poder diante deles, e faz resplandecer a tua justiça sobre a terra. O gemido dos prisioneiros chega até ti, ouve o clamor dos que sofrem. Recompensa 7 vezes o mal que os inimigos fizeram, mas tem compaixão dos teus filhos, porque somos teu rebanho, e ovelhas do teu pasto. Nós te louvaremos para sempre. De geração em geração, contaremos os teus feitos, porque mesmo em meio às ruínas, tu és o Deus que restaura, o Deus que transforma pranto em esperança. Ó Deus, as nações invadiram a tua herança, profanaram o teu santo templo, e deixaram a tua cidade em ruínas. O que era sagrado foi pisado, e o que era teu, Senhor, foi tratado com desprezo. O teu povo sofre, e os teus servos choram. O sangue dos justos foi derramado, e a terra geme sob o peso da injustiça. As vozes que antes te louvavam agora pedem socorro. E eu clamo: até quando, Senhor? Mostra a tua compaixão, ó Deus da justiça. Não recordes os pecados de nossos antepassados, mas olha para nós com misericórdia e perdão. Apressa-te em nos socorrer, porque estamos enfraquecidos e o coração desfalece. Ajuda-nos, ó Deus da nossa salvação, pela glória do teu nome. Livra-nos e perdoa os nossos pecados, para que as nações saibam que tu és o Senhor. Porque diriam os inimigos: onde está o seu Deus? Mostra o teu poder diante deles, e faz resplandecer a tua justiça sobre a terra. O gemido dos prisioneiros chega até ti, ouve o clamor dos que sofrem. Recompensa 7 vezes o mal que os inimigos fizeram, mas tem compaixão dos teus filhos, porque somos teu rebanho, e ovelhas do teu pasto. Nós te louvaremos para sempre. De geração em geração, contaremos os teus feitos, porque mesmo em meio às ruínas, tu és o Deus que restaura, o Deus que transforma pranto em esperança. Ó Deus, as nações invadiram a tua herança, profanaram o teu santo templo, e deixaram a tua cidade em ruínas. O que era sagrado foi pisado, e o que era teu, Senhor, foi tratado com desprezo. O teu povo sofre, e os teus servos choram. O sangue dos justos foi derramado, e a terra geme sob o peso da injustiça.
As vozes que antes te louvavam agora pedem socorro. E eu clamo: até quando, Senhor? Mostra a tua compaixão, ó Deus da justiça. Não recordes os pecados de nossos antepassados, mas olha para nós com misericórdia e perdão. Apressa-te em nos socorrer, porque estamos enfraquecidos e o coração desfalece. Ajuda-nos, ó Deus da nossa salvação, pela glória do teu nome. Livra-nos e perdoa os nossos pecados, para que as nações saibam que tu és o Senhor. Porque diriam os inimigos: onde está o seu Deus? Mostra o teu poder diante deles, e faz resplandecer a tua justiça sobre a terra. O gemido dos prisioneiros chega até ti, ouve o clamor dos que sofrem. Recompensa 7 vezes o mal que os inimigos fizeram, mas tem compaixão dos teus filhos, porque somos teu rebanho, e ovelhas do teu pasto. Nós te louvaremos para sempre. De geração em geração, contaremos os teus feitos, porque mesmo em meio às ruínas, tu és o Deus que restaura, o Deus que transforma pranto em esperança. Ó Deus, as nações invadiram a tua herança, profanaram o teu santo templo, e deixaram a tua cidade em ruínas. O que era sagrado foi pisado, e o que era teu, Senhor, foi tratado com desprezo. O teu povo sofre, e os teus servos choram. O sangue dos justos foi derramado, e a terra geme sob o peso da injustiça. As vozes que antes te louvavam agora pedem socorro. E eu clamo: até quando, Senhor? Mostra a tua compaixão, ó Deus da justiça. Não recordes os pecados de nossos antepassados, mas olha para nós com misericórdia e perdão. Apressa-te em nos socorrer, porque estamos enfraquecidos e o coração desfalece. Ajuda-nos, ó Deus da nossa salvação, pela glória do teu nome. Livra-nos e perdoa os nossos pecados, para que as nações saibam que tu és o Senhor. Porque diriam os inimigos: onde está o seu Deus? Mostra o teu poder diante deles, e faz resplandecer a tua justiça sobre a terra. O gemido dos prisioneiros chega até ti, ouve o clamor dos que sofrem. Recompensa 7 vezes o mal que os inimigos fizeram, mas tem compaixão dos teus filhos, porque somos teu rebanho, e ovelhas do teu pasto. Nós te louvaremos para sempre. De geração em geração, contaremos os teus feitos, porque mesmo em meio às ruínas, tu és o Deus que restaura, o Deus que transforma pranto em esperança. Ó Deus, as nações invadiram a tua herança, profanaram o teu santo templo, e deixaram a tua cidade em ruínas. O que era sagrado foi pisado, e o que era teu, Senhor, foi tratado com desprezo. O teu povo sofre, e os teus servos choram. O sangue dos justos foi derramado, e a terra geme sob o peso da injustiça. As vozes que antes te louvavam agora pedem socorro. E eu clamo: até quando, Senhor? Mostra a tua compaixão, ó Deus da justiça. Não recordes os pecados de nossos antepassados, mas olha para nós com misericórdia e perdão. Apressa-te em nos socorrer, porque estamos enfraquecidos e o coração desfalece. Ajuda-nos, ó Deus da nossa salvação, pela glória do teu nome. Livra-nos e perdoa os nossos pecados, para que as nações saibam que tu és o Senhor. Porque diriam os inimigos: onde está o seu Deus? Mostra o teu poder diante deles, e faz resplandecer a tua justiça sobre a terra. O gemido dos prisioneiros chega até ti, ouve o clamor dos que sofrem. Recompensa 7 vezes o mal que os inimigos fizeram, mas tem compaixão dos teus filhos, porque somos teu rebanho, e ovelhas do teu pasto. Nós te louvaremos para sempre. De geração em geração, contaremos os teus feitos, porque mesmo em meio às ruínas, tu és o Deus que restaura, o Deus que transforma pranto em esperança. Ó Deus, as nações invadiram a tua herança, profanaram o teu santo templo, e deixaram a tua cidade em ruínas. O que era sagrado foi pisado, e o que era teu, Senhor, foi tratado com desprezo. O teu povo sofre, e os teus servos choram. O sangue dos justos foi derramado, e a terra geme sob o peso da injustiça. As vozes que antes te louvavam agora pedem socorro. E eu clamo: até quando, Senhor? Mostra a tua compaixão, ó Deus da justiça. Não recordes os pecados de nossos antepassados, mas olha para nós com misericórdia e perdão. Apressa-te em nos socorrer, porque estamos enfraquecidos e o coração desfalece. Ajuda-nos, ó Deus da nossa salvação, pela glória do teu nome. Livra-nos e perdoa os nossos pecados, para que as nações saibam que tu és o Senhor. Porque diriam os inimigos: onde está o seu Deus? Mostra o teu poder diante deles, e faz resplandecer a tua justiça sobre a terra. O gemido dos prisioneiros chega até ti, ouve o clamor dos que sofrem. Recompensa 7 vezes o mal que os inimigos fizeram, mas tem compaixão dos teus filhos, porque somos teu rebanho, e ovelhas do teu pasto. Nós te louvaremos para sempre. De geração em geração, contaremos os teus feitos, porque mesmo em meio às ruínas, tu és o Deus que restaura, o Deus que transforma pranto em esperança. Ó Deus, as nações invadiram a tua herança, profanaram o teu santo templo, e deixaram a tua cidade em ruínas. O que era sagrado foi pisado, e o que era teu, Senhor, foi tratado com desprezo.
O teu povo sofre, e os teus servos choram. O sangue dos justos foi derramado, e a terra geme sob o peso da injustiça. As vozes que antes te louvavam agora pedem socorro. E eu clamo: até quando, Senhor? Mostra a tua compaixão, ó Deus da justiça. Não recordes os pecados de nossos antepassados, mas olha para nós com misericórdia e perdão. Apressa-te em nos socorrer, porque estamos enfraquecidos, e o coração desfalece. Ajuda-nos, ó Deus da nossa salvação, pela glória do teu nome. Livra-nos e perdoa os nossos pecados, para que as nações saibam que tu és o Senhor. Porque diriam os inimigos: onde está o seu Deus? Mostra o teu poder diante deles, e faz resplandecer a tua justiça sobre a terra. O gemido dos prisioneiros chega até ti, ouve o clamor dos que sofrem. Recompensa 7 vezes o mal que os inimigos fizeram, mas tem compaixão dos teus filhos, porque somos teu rebanho, e ovelhas do teu pasto. Nós te louvaremos para sempre. De geração em geração, contaremos os teus feitos, porque mesmo em meio às ruínas, tu és o Deus que restaura, o Deus que transforma pranto em esperança. Ó Deus, as nações invadiram a tua herança, profanaram o teu santo templo, e deixaram a tua cidade em ruínas. O que era sagrado foi pisado, e o que era teu, Senhor, foi tratado com desprezo. O teu povo sofre, e os teus servos choram. O sangue dos justos foi derramado, e a terra geme sob o peso da injustiça. As vozes que antes te louvavam agora pedem socorro. E eu clamo: até quando, Senhor? Mostra a tua compaixão, ó Deus da justiça. Não recordes os pecados de nossos antepassados, mas olha para nós com misericórdia e perdão. Apressa-te em nos socorrer, porque estamos enfraquecidos, e o coração desfalece. Ajuda-nos, ó Deus da nossa salvação, pela glória do teu nome. Livra-nos e perdoa os nossos pecados, para que as nações saibam que tu és o Senhor. Porque diriam os inimigos: onde está o seu Deus? Mostra o teu poder diante deles, e faz resplandecer a tua justiça sobre a terra. O gemido dos prisioneiros chega até ti, ouve o clamor dos que sofrem. Recompensa 7 vezes o mal que os inimigos fizeram, mas tem compaixão dos teus filhos, porque somos teu rebanho, e ovelhas do teu pasto. Nós te louvaremos para sempre. De geração em geração, contaremos os teus feitos, porque mesmo em meio às ruínas, tu és o Deus que restaura, o Deus que transforma pranto em esperança. Ó Deus, as nações invadiram a tua herança, profanaram o teu santo templo, e deixaram a tua cidade em ruínas. O que era sagrado foi pisado, e o que era teu, Senhor, foi tratado com desprezo. O teu povo sofre, e os teus servos choram. O sangue dos justos foi derramado, e a terra geme sob o peso da injustiça. As vozes que antes te louvavam agora pedem socorro. E eu clamo: até quando, Senhor? Mostra a tua compaixão, ó Deus da justiça. Não recordes os pecados de nossos antepassados, mas olha para nós com misericórdia e perdão. Apressa-te em nos socorrer, porque estamos enfraquecidos, e o coração desfalece. Ajuda-nos, ó Deus da nossa salvação, pela glória do teu nome. Livra-nos e perdoa os nossos pecados, para que as nações saibam que tu és o Senhor. Porque diriam os inimigos: onde está o seu Deus? Mostra o teu poder diante deles, e faz resplandecer a tua justiça sobre a terra. O gemido dos prisioneiros chega até ti, ouve o clamor dos que sofrem. Recompensa 7 vezes o mal que os inimigos fizeram, mas tem compaixão dos teus filhos, porque somos teu rebanho, e ovelhas do teu pasto. Nós te louvaremos para sempre. De geração em geração, contaremos os teus feitos, porque mesmo em meio às ruínas, tu és o Deus que restaura, o Deus que transforma pranto em esperança. Ó Deus, as nações invadiram a tua herança, profanaram o teu santo templo, e deixaram a tua cidade em ruínas. O que era sagrado foi pisado, e o que era teu, Senhor, foi tratado com desprezo. O teu povo sofre, e os teus servos choram. O sangue dos justos foi derramado, e a terra geme sob o peso da injustiça. As vozes que antes te louvavam agora pedem socorro. E eu clamo: até quando, Senhor? Mostra a tua compaixão, ó Deus da justiça. Não recordes os pecados de nossos antepassados, mas olha para nós com misericórdia e perdão. Apressa-te em nos socorrer, porque estamos enfraquecidos, e o coração desfalece. Ajuda-nos, ó Deus da nossa salvação, pela glória do teu nome. Livra-nos e perdoa os nossos pecados, para que as nações saibam que tu és o Senhor. Porque diriam os inimigos: onde está o seu Deus? Mostra o teu poder diante deles, e faz resplandecer a tua justiça sobre a terra. O gemido dos prisioneiros chega até ti, ouve o clamor dos que sofrem. Recompensa 7 vezes o mal que os inimigos fizeram, mas tem compaixão dos teus filhos, porque somos teu rebanho, e ovelhas do teu pasto. Nós te louvaremos para sempre. De geração em geração, contaremos os teus feitos, porque mesmo em meio às ruínas, tu és o Deus que restaura, o Deus que transforma pranto em esperança. Ó Deus, as nações invadiram a tua herança, profanaram o teu santo templo,
e deixaram a tua cidade em ruínas. O que era sagrado foi pisado, e o que era teu, Senhor, foi tratado com desprezo. O teu povo sofre, e os teus servos choram. O sangue dos justos foi derramado, e a terra geme sob o peso da injustiça. As vozes que antes te louvavam agora pedem socorro. E eu clamo: até quando, Senhor? Mostra a tua compaixão, ó Deus da justiça. Não recordes os pecados de nossos antepassados, mas olha para nós com misericórdia e perdão. Apressa-te em nos socorrer, porque estamos enfraquecidos e o coração desfalece. Ajuda-nos, ó Deus da nossa salvação, pela glória do teu nome. Livra-nos e perdoa os nossos pecados, para que as nações saibam que tu és o Senhor. Porque diriam os inimigos: onde está o seu Deus? Mostra o teu poder diante deles, e faz resplandecer a tua justiça sobre a terra. O gemido dos prisioneiros chega até ti, ouve o clamor dos que sofrem. Recompensa 7 vezes o mal que os inimigos fizeram, mas tem compaixão dos teus filhos, porque somos teu rebanho, e ovelhas do teu pasto. Nós te louvaremos para sempre. De geração em geração, contaremos os teus feitos, porque mesmo em meio às ruínas, tu és o Deus que restaura, o Deus que transforma pranto em esperança. Ó Deus, as nações invadiram a tua herança, profanaram o teu santo templo, e deixaram a tua cidade em ruínas. O que era sagrado foi pisado, e o que era teu, Senhor, foi tratado com desprezo. O teu povo sofre, e os teus servos choram. O sangue dos justos foi derramado, e a terra geme sob o peso da injustiça. As vozes que antes te louvavam agora pedem socorro. E eu clamo: até quando, Senhor? Mostra a tua compaixão, ó Deus da justiça. Não recordes os pecados de nossos antepassados, mas olha para nós com misericórdia e perdão. Apressa-te em nos socorrer, porque estamos enfraquecidos e o coração desfalece. Ajuda-nos, ó Deus da nossa salvação, pela glória do teu nome. Livra-nos e perdoa os nossos pecados, para que as nações saibam que tu és o Senhor. Porque diriam os inimigos: onde está o seu Deus? Mostra o teu poder diante deles, e faz resplandecer a tua justiça sobre a terra. O gemido dos prisioneiros chega até ti, ouve o clamor dos que sofrem. Recompensa 7 vezes o mal que os inimigos fizeram, mas tem compaixão dos teus filhos, porque somos teu rebanho, e ovelhas do teu pasto. Nós te louvaremos para sempre. De geração em geração, contaremos os teus feitos, porque mesmo em meio às ruínas, tu és o Deus que restaura, o Deus que transforma pranto em esperança. Ó Deus, as nações invadiram a tua herança, profanaram o teu santo templo, e deixaram a tua cidade em ruínas. O que era sagrado foi pisado, e o que era teu, Senhor, foi tratado com desprezo. O teu povo sofre, e os teus servos choram. O sangue dos justos foi derramado, e a terra geme sob o peso da injustiça. As vozes que antes te louvavam agora pedem socorro. E eu clamo: até quando, Senhor? Mostra a tua compaixão, ó Deus da justiça. Não recordes os pecados de nossos antepassados, mas olha para nós com misericórdia e perdão. Apressa-te em nos socorrer, porque estamos enfraquecidos e o coração desfalece. Ajuda-nos, ó Deus da nossa salvação, pela glória do teu nome. Livra-nos e perdoa os nossos pecados, para que as nações saibam que tu és o Senhor. Porque diriam os inimigos: onde está o seu Deus? Mostra o teu poder diante deles, e faz resplandecer a tua justiça sobre a terra. O gemido dos prisioneiros chega até ti, ouve o clamor dos que sofrem. Recompensa 7 vezes o mal que os inimigos fizeram, mas tem compaixão dos teus filhos, porque somos teu rebanho, e ovelhas do teu pasto. Nós te louvaremos para sempre. De geração em geração, contaremos os teus feitos, porque mesmo em meio às ruínas, tu és o Deus que restaura, o Deus que transforma pranto em esperança. Ó Deus, as nações invadiram a tua herança, profanaram o teu santo templo, e deixaram a tua cidade em ruínas. O que era sagrado foi pisado, e o que era teu, Senhor, foi tratado com desprezo. O teu povo sofre, e os teus servos choram. O sangue dos justos foi derramado, e a terra geme sob o peso da injustiça. As vozes que antes te louvavam agora pedem socorro. E eu clamo: até quando, Senhor? Mostra a tua compaixão, ó Deus da justiça. Não recordes os pecados de nossos antepassados, mas olha para nós com misericórdia e perdão. Apressa-te em nos socorrer, porque estamos enfraquecidos e o coração desfalece. Ajuda-nos, ó Deus da nossa salvação, pela glória do teu nome. Livra-nos e perdoa os nossos pecados, para que as nações saibam que tu és o Senhor. Porque diriam os inimigos: onde está o seu Deus? Mostra o teu poder diante deles, e faz resplandecer a tua justiça sobre a terra. O gemido dos prisioneiros chega até ti, ouve o clamor dos que sofrem. Recompensa 7 vezes o mal que os inimigos fizeram, mas tem compaixão dos teus filhos, porque somos teu rebanho, e ovelhas do teu pasto. Nós te louvaremos para sempre. De geração em geração, contaremos os teus feitos, porque mesmo em meio às ruínas, tu és o Deus que restaura,
o Deus que transforma pranto em esperança. Ó Deus, as nações invadiram a tua herança, profanaram o teu santo templo, e deixaram a tua cidade em ruínas. O que era sagrado foi pisado, e o que era teu, Senhor, foi tratado com desprezo. O teu povo sofre, e os teus servos choram. O sangue dos justos foi derramado, e a terra geme sob o peso da injustiça. As vozes que antes te louvavam agora pedem socorro. E eu clamo: até quando, Senhor? Mostra a tua compaixão, ó Deus da justiça. Não recordes os pecados de nossos antepassados, mas olha para nós com misericórdia e perdão. Apressa-te em nos socorrer, porque estamos enfraquecidos e o coração desfalece. Ajuda-nos, ó Deus da nossa salvação, pela glória do teu nome. Livra-nos e perdoa os nossos pecados, para que as nações saibam que tu és o Senhor. Porque diriam os inimigos: onde está o seu Deus? Mostra o teu poder diante deles, e faz resplandecer a tua justiça sobre a terra. O gemido dos prisioneiros chega até ti, ouve o clamor dos que sofrem. Recompensa 7 vezes o mal que os inimigos fizeram, mas tem compaixão dos teus filhos, porque somos teu rebanho, e ovelhas do teu pasto. Nós te louvaremos para sempre. De geração em geração, contaremos os teus feitos, porque mesmo em meio às ruínas, tu és o Deus que restaura, o Deus que transforma pranto em esperança. Ó Deus, as nações invadiram a tua herança, profanaram o teu santo templo, e deixaram a tua cidade em ruínas. O que era sagrado foi pisado, e o que era teu, Senhor, foi tratado com desprezo. O teu povo sofre, e os teus servos choram. O sangue dos justos foi derramado, e a terra geme sob o peso da injustiça. As vozes que antes te louvavam agora pedem socorro. E eu clamo: até quando, Senhor? Mostra a tua compaixão, ó Deus da justiça. Não recordes os pecados de nossos antepassados, mas olha para nós com misericórdia e perdão. Apressa-te em nos socorrer, porque estamos enfraquecidos e o coração desfalece. Ajuda-nos, ó Deus da nossa salvação, pela glória do teu nome. Livra-nos e perdoa os nossos pecados, para que as nações saibam que tu és o Senhor. Porque diriam os inimigos: onde está o seu Deus? Mostra o teu poder diante deles, e faz resplandecer a tua justiça sobre a terra. O gemido dos prisioneiros chega até ti, ouve o clamor dos que sofrem. Recompensa 7 vezes o mal que os inimigos fizeram, mas tem compaixão dos teus filhos, porque somos teu rebanho, e ovelhas do teu pasto. Nós te louvaremos para sempre. De geração em geração, contaremos os teus feitos, porque mesmo em meio às ruínas, tu és o Deus que restaura, o Deus que transforma pranto em esperança. Ó Deus, as nações invadiram a tua herança, profanaram o teu santo templo, e deixaram a tua cidade em ruínas. O que era sagrado foi pisado, e o que era teu, Senhor, foi tratado com desprezo. O teu povo sofre, e os teus servos choram. O sangue dos justos foi derramado, e a terra geme sob o peso da injustiça. As vozes que antes te louvavam agora pedem socorro. E eu clamo: até quando, Senhor? Mostra a tua compaixão, ó Deus da justiça. Não recordes os pecados de nossos antepassados, mas olha para nós com misericórdia e perdão. Apressa-te em nos socorrer, porque estamos enfraquecidos e o coração desfalece. Ajuda-nos, ó Deus da nossa salvação, pela glória do teu nome. Livra-nos e perdoa os nossos pecados, para que as nações saibam que tu és o Senhor. Porque diriam os inimigos: onde está o seu Deus? Mostra o teu poder diante deles, e faz resplandecer a tua justiça sobre a terra. O gemido dos prisioneiros chega até ti, ouve o clamor dos que sofrem. Recompensa 7 vezes o mal que os inimigos fizeram, mas tem compaixão dos teus filhos, porque somos teu rebanho, e ovelhas do teu pasto. Nós te louvaremos para sempre. De geração em geração, contaremos os teus feitos, porque mesmo em meio às ruínas, tu és o Deus que restaura, o Deus que transforma pranto em esperança. Ó Deus, as nações invadiram a tua herança, profanaram o teu santo templo, e deixaram a tua cidade em ruínas. O que era sagrado foi pisado, e o que era teu, Senhor, foi tratado com desprezo. O teu povo sofre, e os teus servos choram. O sangue dos justos foi derramado, e a terra geme sob o peso da injustiça. As vozes que antes te louvavam agora pedem socorro. E eu clamo: até quando, Senhor? Mostra a tua compaixão, ó Deus da justiça. Não recordes os pecados de nossos antepassados, mas olha para nós com misericórdia e perdão. Apressa-te em nos socorrer, porque estamos enfraquecidos e o coração desfalece. Ajuda-nos, ó Deus da nossa salvação, pela glória do teu nome. Livra-nos e perdoa os nossos pecados, para que as nações saibam que tu és o Senhor. Porque diriam os inimigos: onde está o seu Deus? Mostra o teu poder diante deles, e faz resplandecer a tua justiça sobre a terra. O gemido dos prisioneiros chega até ti, ouve o clamor dos que sofrem. Recompensa 7 vezes o mal que os inimigos fizeram, mas tem compaixão dos teus filhos, porque somos teu rebanho, e ovelhas do teu pasto. Nós te louvaremos para sempre.
De geração em geração, contaremos os teus feitos, porque mesmo em meio às ruínas, tu és o Deus que restaura, o Deus que transforma pranto em esperança. Ó Deus, as nações invadiram a tua herança, profanaram o teu santo templo, e deixaram a tua cidade em ruínas. O que era sagrado foi pisado, e o que era teu, Senhor, foi tratado com desprezo. O teu povo sofre, e os teus servos choram. O sangue dos justos foi derramado, e a terra geme sob o peso da injustiça. As vozes que antes te louvavam agora pedem socorro. E eu clamo: até quando, Senhor? Mostra a tua compaixão, ó Deus da justiça. Não recordes os pecados de nossos antepassados, mas olha para nós com misericórdia e perdão. Apressa-te em nos socorrer, porque estamos enfraquecidos e o coração desfalece. Ajuda-nos, ó Deus da nossa salvação, pela glória do teu nome. Livra-nos e perdoa os nossos pecados, para que as nações saibam que tu és o Senhor. Porque diriam os inimigos: onde está o seu Deus? Mostra o teu poder diante deles, e faz resplandecer a tua justiça sobre a terra. O gemido dos prisioneiros chega até ti, ouve o clamor dos que sofrem. Recompensa 7 vezes o mal que os inimigos fizeram, mas tem compaixão dos teus filhos, porque somos teu rebanho, e ovelhas do teu pasto. Nós te louvaremos para sempre. De geração em geração, contaremos os teus feitos, porque mesmo em meio às ruínas, tu és o Deus que restaura, o Deus que transforma pranto em esperança. Ó Deus, as nações invadiram a tua herança, profanaram o teu santo templo, e deixaram a tua cidade em ruínas. O que era sagrado foi pisado, e o que era teu, Senhor, foi tratado com desprezo. O teu povo sofre, e os teus servos choram. O sangue dos justos foi derramado, e a terra geme sob o peso da injustiça. As vozes que antes te louvavam agora pedem socorro. E eu clamo: até quando, Senhor? Mostra a tua compaixão, ó Deus da justiça. Não recordes os pecados de nossos antepassados, mas olha para nós com misericórdia e perdão. Apressa-te em nos socorrer, porque estamos enfraquecidos e o coração desfalece. Ajuda-nos, ó Deus da nossa salvação, pela glória do teu nome. Livra-nos e perdoa os nossos pecados, para que as nações saibam que tu és o Senhor. Porque diriam os inimigos: onde está o seu Deus? Mostra o teu poder diante deles, e faz resplandecer a tua justiça sobre a terra. O gemido dos prisioneiros chega até ti, ouve o clamor dos que sofrem. Recompensa 7 vezes o mal que os inimigos fizeram, mas tem compaixão dos teus filhos, porque somos teu rebanho, e ovelhas do teu pasto. Nós te louvaremos para sempre. De geração em geração, contaremos os teus feitos, porque mesmo em meio às ruínas, tu és o Deus que restaura, o Deus que transforma pranto em esperança. Ó Deus, as nações invadiram a tua herança, profanaram o teu santo templo, e deixaram a tua cidade em ruínas. O que era sagrado foi pisado, e o que era teu, Senhor, foi tratado com desprezo. O teu povo sofre, e os teus servos choram. O sangue dos justos foi derramado, e a terra geme sob o peso da injustiça. As vozes que antes te louvavam agora pedem socorro. E eu clamo: até quando, Senhor? Mostra a tua compaixão, ó Deus da justiça. Não recordes os pecados de nossos antepassados, mas olha para nós com misericórdia e perdão. Apressa-te em nos socorrer, porque estamos enfraquecidos e o coração desfalece. Ajuda-nos, ó Deus da nossa salvação, pela glória do teu nome. Livra-nos e perdoa os nossos pecados, para que as nações saibam que tu és o Senhor. Porque diriam os inimigos: onde está o seu Deus? Mostra o teu poder diante deles, e faz resplandecer a tua justiça sobre a terra. O gemido dos prisioneiros chega até ti, ouve o clamor dos que sofrem. Recompensa 7 vezes o mal que os inimigos fizeram, mas tem compaixão dos teus filhos, porque somos teu rebanho, e ovelhas do teu pasto. Nós te louvaremos para sempre. De geração em geração, contaremos os teus feitos, porque mesmo em meio às ruínas, tu és o Deus que restaura, o Deus que transforma pranto em esperança. Ó Deus, as nações invadiram a tua herança, profanaram o teu santo templo, e deixaram a tua cidade em ruínas. O que era sagrado foi pisado, e o que era teu, Senhor, foi tratado com desprezo. O teu povo sofre, e os teus servos choram. O sangue dos justos foi derramado, e a terra geme sob o peso da injustiça. As vozes que antes te louvavam agora pedem socorro. E eu clamo: até quando, Senhor? Mostra a tua compaixão, ó Deus da justiça. Não recordes os pecados de nossos antepassados, mas olha para nós com misericórdia e perdão. Apressa-te em nos socorrer, porque estamos enfraquecidos e o coração desfalece. Ajuda-nos, ó Deus da nossa salvação, pela glória do teu nome. Livra-nos e perdoa os nossos pecados, para que as nações saibam que tu és o Senhor. Porque diriam os inimigos: onde está o seu Deus? Mostra o teu poder diante deles, e faz resplandecer a tua justiça sobre a terra. O gemido dos prisioneiros chega até ti, ouve o clamor dos que sofrem.
Recompensa 7 vezes o mal que os inimigos fizeram, mas tem compaixão dos teus filhos, porque somos teu rebanho, e ovelhas do teu pasto. Nós te louvaremos para sempre. De geração em geração, contaremos os teus feitos, porque mesmo em meio às ruínas, tu és o Deus que restaura, o Deus que transforma pranto em esperança. Ó Deus, as nações invadiram a tua herança, profanaram o teu santo templo, e deixaram a tua cidade em ruínas. O que era sagrado foi pisado, e o que era teu, Senhor, foi tratado com desprezo. O teu povo sofre, e os teus servos choram. O sangue dos justos foi derramado, e a terra geme sob o peso da injustiça. As vozes que antes te louvavam agora pedem socorro. E eu clamo: até quando, Senhor? Mostra a tua compaixão, ó Deus da justiça. Não recordes os pecados de nossos antepassados, mas olha para nós com misericórdia e perdão. Apressa-te em nos socorrer, porque estamos enfraquecidos e o coração desfalece. Ajuda-nos, ó Deus da nossa salvação, pela glória do teu nome. Livra-nos e perdoa os nossos pecados, para que as nações saibam que tu és o Senhor. Porque diriam os inimigos: onde está o seu Deus? Mostra o teu poder diante deles, e faz resplandecer a tua justiça sobre a terra. O gemido dos prisioneiros chega até ti, ouve o clamor dos que sofrem. Recompensa 7 vezes o mal que os inimigos fizeram, mas tem compaixão dos teus filhos, porque somos teu rebanho, e ovelhas do teu pasto. Nós te louvaremos para sempre. De geração em geração, contaremos os teus feitos, porque mesmo em meio às ruínas, tu és o Deus que restaura, o Deus que transforma pranto em esperança.